E é verdade, nessa época de inverno a gente come, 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 na hora que vai pôr uma roupa, o que acontece? O zíper não fecha, a gente vira de perfil, parece ter uma barriguinha e fica super desagradável. Mas a gente tem uma solução para você aqui na Bandage, que é um lugar onde você vai encontrar cinta para emagrecimento, alguns produtos da linha cirúrgica também. Exato, a lipoaspiração plástica, né? E eles têm aqui. Exatamente. E olha, o que eu acho legal, você sabe que a minha mãe costumava, até hoje ela fala assim para mim, filho, usa cinta, se você usasse cinta, você não teria culote, nunca dei bola, ela a vida inteira usou. Hoje uma senhora enxuta de 80 anos, usou sempre a cinta, não tem culote nenhum. Eu, a filha, tive que fazer lipoaspiração, você acredita? Bom, isso não interessa. Vamos ao que interessa, que é o preço que eles têm aqui nos produtos e os descontos. Espartilho, por exemplo, que a gente usa, né? A gente, desde o século XVIII, ainda continua usando. Eles estão com uma promoção legal de 10% de desconto na linha de espartilho, na linha de modelador também, que tem a placa redutora para você ficar em cima e colocar uma roupite justa. Linha masculina também, 10% de desconto. Você, homem que hoje, né? Aliás, sempre foi vaidoso, mas hoje tá uma deixando... barriguinha aí, né? Ajuda bastante. Né? Lógico, dê um pulinho aqui na Bandage, tem promoção legal com 10% de desconto pra você. Calcinha, eles continuam nessa promoção já há muito tempo, mesmo preço R$20 na cor preta, tá? Tem a placa redutora aqui pra você realmente deixar a barriguinha bem encolhida, poder ir numa festa com um tubinho bem à vontade. Esse sutiã aqui é o sutiã tipo uma lingerie, mas ele é de sustentação, por isso ele deixa o peito mais firme. Por R$26. R$26. Eles têm também a linha esportiva, a partir de R$28 você leva uma bermuda como esta aqui. Promoção durante a semana, isso. Vocês abrem de segunda a sexta até horário, até que horas? Das 9 às 18h30 e sábado das 9h30 às... Às 4 horas da tarde. O endereço, Alameda Joaquim Eugênio de Lima, 1144 no Jardim Paulista, e o telefone 887-4375. Bandage, uma boa dica pra você. É, vem aqui.